No último episódio de Raftcraft, olha, eu subi uma torre de terra e olha isso. O mar é infinito. E refinaria de água. Tá, uou, finalmente conseguimos. Por acaso tá chovendo granizo? Finalmente fizemos a nossa churrasqueira. Bom dia, tubarão. Tudo bom com você? Ai, ai, eu tô bom também. Tubarão, seja bem-vindo. Cadê você, tubarão? Seja bem-vindo a mais um dia do mês Lajota, mano. Um mês que tá saindo dois vídeos todo dia aqui do Mano Lajota. Pra comemorar também, ó, mano. Essa série aqui de Raft, muito doida aqui. Tá saindo vídeo todo dia dela também. Também, ó, já vamos tomar um copinho d'água purificada aqui pra começar bem o dia. E levar nossa cama de volta aqui pra cima, né? Porque a gente teve que tirar no último dia, né? Sem mais ela aqui, ficou bom. Bom, pro dia de hoje eu tenho algumas coisas que eu quero fazer. Além de eu expandir um pouco a nossa jangada, eu também quero completar algumas missões. Nós temos muitas missões ainda pra fazer, mas uma que eu quero dar bastante foco no dia de hoje é uma bem importante, a do Hora de Plantar. A missão se consiste em eu fazer 30 plantadeira e 30 plantadeira branca. E com isso de recompensa, eu vou ter várias sementes diferentes pra gente ter alimento. Que atualmente é uma coisa que tá sendo bem escassa, pra ser sincero. Bom, então vamos ver tudo que a gente precisa e vamos começar essa missão logo, mano. Ah, e já deixa o gostei pra apoiar o mês Lajota, hein? Oi, falando sério agora, olha quantas coisas a gente já tem, mano. Pra quem só tinha antes esse leme aqui, um pouquinho de bambu no chão, mano, tamo bem demais, sério. Isso que é só o episódio 4. De qualquer forma, no último vídeo eu consegui fazer essa refinaria aqui de água. Eu pego basicamente copos com água salgada, como por exemplo esse daqui, ó. Pego água salgada, coloco aqui assim. Opa, pegou mais peixe bom aqui, ó, pra nossa missão. Rã e peixe jacaré. Aí, além dessa refinaria de água, a gente também já conseguiu fazer, ó, que da hora. Mano, olha isso. A gente fez literalmente uma churrasqueira em alto mar. Ô, doido demais, né, ó? E agora a gente tem o que comer, literalmente. E ela esquenta as coisas rapidinho, como vocês viram. Bom, já a refinaria da água, pra utilizar ela, a gente vai precisar de... aqui, cascalho. Vou pegar o cascalho, a gente vai colocar aqui nessa peneira até vir um carvão. Agora é só esperar vir o carvãozinho pra nós, né? Vem, carvão! Carvão! Agora! Não viu nada. Agora vai vir. Não, veio sílex. Eu quero carvão. Eu, minério de ouro. Sílex de novo. Mais minério. A última aí. Sílex de novo. Bom, deixa eu guardar no balde de minério aqui pelo menos, né? Bom, tá tudo bem porque eu ainda não senti sede, mas é que eu quero muito usar essa refinaria de água, porque a gente não utilizou ela nenhuma vez que a gente fez ela, porque precisa de carvão pra utilizar. Bom, esse filtro aqui vai durar bastante ainda, como vocês podem ver, mas o outro já tá pra estragar. Coador denso e esse aqui é o super denso, mas eu tenho outro super denso aqui sobrando, então tá tudo certo. Já esse coador denso aqui, ele é bem legal por causa que ele consegue pra gente vários barril, e no barril pode vir vários itens diferentes aqui do modpack, como pedra, pizza de ferro, muda de carvalho, fragmento de pedra. Será que eu faço com isso? Se tiver 4 fragmentos de pedra, eu posso fazer uma pedra? Ah, não quero não, vai demorar muito. Ó, também temos algumas caixas, caixa do tesouro. E o que mais que a gente coletou aqui? Mais caixa de tesouro, caixa com fechadura. É, acho que só. Bom, vamos abrir as caixas aqui. Carvão, não sei o que veio. Diamante, ouro, boa. E um livro? Tá, legal, gostei. Bom, vamos mesmo assim peneirar o nosso carvãozinho aqui, né? Nosso sílex, né, no caso. O rolê é, eu não sei se nosso purificador de água vai aceitar carvão vegetal, mas não custa tentar. Então vamos ficar com sede à força aqui, né? Só pra gastar uma aguinha aqui, ó. Boa. Pegar uma água salgada aqui. Vamos colocar 3 copinhos de água salgada e um carvão vegetal. Vai funcionar? Olha, acendeu fogo. A água tá esquentando e tá passando aqui. Que bonitinho. Tá indo então? Mano, que da hora! Eu nunca tinha visto esse aqui ainda. Mano! Não, na moral, já valeu o gostei, né? Aí, ó, foi! 3 copinhos da água. E gastou um pouco do filtro. Bom, de qualquer forma, digamos que esse filtro aqui não tá num local muito legal. Então, deixa eu pegar a picaretinha aqui e vou mudar ele de lugar. Por enquanto, eu quero deixar ele bem aqui, ó. Junto com a churrasqueira. Eu acho que vai ficar legal ali. Deixa eu pegar esse barril aqui. Só traia. Mas tudo bem. Na real, peraí. Será que tem como eu fazer uma garrafa? Porque se eu ficar carregando vários copos d'água, sempre vai ocupar muito espaço, né? Deixa eu dar uma olhada aqui nas missões que a gente tem, olha. A gente tem uma missão de moedor, limpar o mar. E estamos quase fazendo ela. A gente precisa pegar 2 cobre enferrujado e 2 canos enferrujados de cobre. Ah, entendi. Para fazer ela, a gente vai ter que pular aqui e tirar aquele lixo do oceano. Bom, mas...
Enquanto o tubarão estiver aqui, acho que vai ser meio complicado. Tem uma missão também aqui sobre fazer coador super denso sólido. Vai dar uma massa em conserva. Eu acredito que a ideia disso aqui é a gente pegar esse coador, que ele dura mais tempo, né? É, eles pegam a mesma coisa que os outros, só que eles duram mais tempo. Bom, vou fazer depois, vai ser útil. Bom, outras missões legais que a gente tem é por esse lado aqui. Uma de fazer um candinho, vai ter que fazer um balde da lava. Mas como eu vou conseguir um balde da lava? Bom, eu ainda não sei. Então, por enquanto, vamos focar nessas outras. Olha, a gente pode fazer um balde de argila, esquentar ele também, né? Vamos ganhar peixe enlatado e um kit médico. E depois a gente pode fazer um barril de madeira, que a gente vai ter que fazer 10 blocos de argila, que com o barril de madeira vai ser mais fácil, e o próprio barril em si, né? E olha, a recompensa é uma garrafa. Tá, pera, o barril de madeira é uma laje e 6 madeiras, né? Vamos começar por ele, então. Primeiro, a gente faz a laje. Agora o barril. Boa, primeira parte da missão tá concluída. Acho que o local bom pra deixar ele é aqui, olha, porque é perto de tudo, sabe? Quando a gente expandir um pouco mais a jangada, a gente vê um lugarzinho melhor, quem sabe também. Agora a gente vai precisar de um balde de argila. Isso também é bem fácil. Afinal, olha quanta argila a gente já tem aqui. Pega aqui, ó, 1, 2, 3. O resto eu vou guardar no baú aqui. E faz um balde. Com o balde em mãos, a gente vai ter que pegar aqui a fornalha que a gente quase nunca usa e colocar essas lajes para esquentar esse balde. Enquanto isso, já vamos aproveitar e pegar a recompensa da missão que a gente fez aqui. Ah, não ganhou recompensa não, deixa quieto. Agora vai ganhar. Ah lá, falei? Kit médico e comida. Deixa eu desenlatar isso aqui, daí a gente já come. Olha, deu regeneração. Boa. A parte boa é que eu vou guardar esse kit médico aqui, olha, que recupera a vida máxima para aquele momento que a gente for descer lá limpar o mar. Vai ser uma ideia boa. Tem uma ideia boa para isso. Bom, o próximo passo é a gente conseguir argila. E assim, tem vários métodos para conseguir argila. E eu queria mostrar um deles para você, que é bem legal. A gente coloca 2 bambus aqui, 2 madeiras e faz essa marreta. Com essa marreta em mãos, a gente pega blocos como, por exemplo, a própria areia aqui, ó, coloca ela no chão, usa a marreta nela e ela vai virar pó. A gente pega um balde da água, coloca aqui e depois coloca o pó. E virou argila. A gente até poderia fazer esse, se a gente já não tivesse muita argila aqui. Então, missão concluída. Vamos pegar uma recompensa aleatória, argila e a garrafa. O legal da garrafa é porque ela cabe mais do que um copo d'água aqui. O problema dela é que eu não sei se dá pra colocar ela aqui dentro, né? Mas eu sei o jeito da gente conseguir as coisas bem legais nela. Ah, a gente ganhou uma plataforma. Isso é bom, eu acho? Não sei dizer. De qualquer forma, nessa altura do campeonato, a gente já pode andar com a nossa mochilinha equipada, bonita em nós, e guardar as ferramentas que a gente menos usa aqui. E por enquanto até essa garrafa. E bom, a próxima missão que eu quero fazer é essa do Hora de Plantar. E fazer ela vai ser muito bom pra gente ter alimento. Que nem eu falei pra vocês, a gente tem essa farm de peixe aqui, mas a gente precisa esperar muito até vir um peixe, é muito trabalhoso. Se tivesse uma plantação, além de ser mais seguro pra gente não ter chance de ser envenenado, a gente ia ter coisas mais saudáveis pra comer. Então esse é o nosso plano de sobrevivência de hoje. E pra começar ele, a gente vai ter que expandir a plataforma. Nossa, isso aqui vai ser bom, mano. Ah, não sei se eu comentei aqui, ó, mas mano, mês Lajota rolando. Quem tá curtindo aí 2 vídeos todo santo dia aqui no canal da Lajota, se inscreve e deixa o gostei, hein? Olha, veio até um ossinho aqui, ó, pra comemorar. Bom, gente, deixando aqueles ossos de lado, eu descobri uma coisa muito das interessantes. Aqui nas nossas missões, tem uma missão chamada Fragmentos de Minério. É uma que a gente já pode fazer. Pra fazer ela, vamos ignorar a parte de fazer ela. Olha essa recompensa, 60 plataformas. Bom, pra fazer ela, eu preciso de 8 tipos de minério vezes 5. Eu pego esse fragmento, por exemplo, de ouro e junto aqui, olha, até ele virar outro tipo de minério. Acho que mais fácil do que ficar tentando explicar é tentar fazer. Quantos tipos de minério a gente tem? 1, 2, 3, 4, 5. Existe 3 tipos de minério que a gente precisa conseguir, que a gente talvez não tenha ainda. Eu acho que a gente já tem tudo pra conseguir na realidade, olha. A única coisa que a gente precisa é pegar essa malha de sílex que a gente tem aqui, misturar com uma... Ué? O que aconteceu? A nossa bancada de trabalho quebrou. Bom, eu sei que tem como fazer uma melhoria dela, mas agora a gente não tem recurso pra isso. Enfim, pega um ferro aqui. Tá, aparentemente é um tiquinho mais difícil do que eu pensava. Em vez de precisar de uma barra de ferro, vamos precisar de 8. Vamos esquentar uns ferrinhos aqui, olha, que a gente tem 2. E agora a gente só vai precisar de 2 pepitas de ferro para conseguir. Eu sei que agora no começo tá parecendo um pouco mais difícil essa missão, mas assim que a gente tiver essa próxima peneira, vai ficar muito mais fácil. Eu tenho certeza que vai ser um adianto enorme nas nossas vidas. A gente vai poder expandir toda a nossa jangada aqui, graças às 60 plataformas que a gente vai conseguir. E aí a gente já vai poder também fazer todos os vasos de planta para nossa plantação. Na real, eu acho que dá para adiantar eles, né? Para fazer eles,
eu vou precisar de argila esquentada para fazer terracota. Tá bom, eu vou precisar fazer 45 blocos de argila. Eu tenho como fazer tudo isso? 34. É, vai faltar um pouquinho ainda. Esse aqui tem... Qual que tem argila? É, eu vou ter que fazer argila usando areia, então. Então, na real, essa ideia que a gente teve de fazer o barril vai ser muito útil. Vai adiantar um tempo enorme que a gente ia ter que esperar. Tá, vamos fazer tudo aqui virar pó. E depois que tudo virar pó, é facinho. A gente só tem que colocar lá no nosso barril. E enquanto isso, a gente espera aparecer as pepitas de ferro que a gente precisa. Olha, pra ser sincero, essa nossa vida de náufrago tá começando a me ficar confortável. Obviamente, a gente passa por várias dificuldades, mas eu tô gostando de como eu tô vivendo, sabe? Eu sinto que a cada dia é um desafio novo e uma nova coisa pra superar. Bom, deixa eu colocar nossa fornalha aqui por agora. 45 argilas. Colocar 7 troncos aqui, acho que já vai ser o suficiente, né? Já deixa eu fazer mais gancho de pesca de ferro. Ah, esse gancho parece melhor, mas é caro, não vale a pena. Ó, dá pra fazer um martelo de ferro. Tem várias coisas que eu não sabia, mas eu vou fazer o de madeira mesmo, é mais seguro. Eu não me considero em condições de poder gastar assim do nada. Boa! Veio uma pepitinha de ferro aqui. Se a gente conseguir mais uma, a gente já tem o suficiente. Porque não tá vindo nenhuma. Bom, vamos torcer pra que amanhã venha, né? Vamos dormir. Gente, seguinte. Eu tô pensando aqui. Você sabe que quem não tem o que fazer acaba fazendo besteira, né? Eu não tenho o que fazer. Eu tenho que esperar esquentar tudo aqui. E ó, já acabou os recursos aqui? Eu tenho que esquentar tudo que tem aqui dentro. E pra isso eu preciso de duas coisas. Ou carvão ou madeira. E pra prosseguir na parte dos minérios, eu preciso de ferro. E como eu não tenho o que fazer enquanto eu não consegui ferro, eu tava pensando aqui, e se eu usasse essa faca aqui pra atacar o tubarão? Aí, se eu conseguir atacar o tubarão, ó, por enquanto eu tô conseguindo bater nele. Tá arriscado, mas tô conseguindo. A gente pode ir ali embaixo e pegar aqueles ferros, que é mais uma missão nossa de limpar o mar. E com a missão de limpar o mar, a gente vai poder mexer com árvore. E mexendo com as árvores, vai ter muita coisa pra fazer. Bom, derrotamos o tubarão, mas pra nosso azar nasceu mais um. Vamos só derrotar esse outro aqui e vamos partir pro ataque. Vem, tubarão! É muito ruim ter que atacar o tubarão. A gente tá tendo sorte que ele não tá conseguindo atacar a gente a tempo. Mano, a vida dele é muito grande. Ai, ele me atacou. Deixa eu comer aqui o peixinho. Tubarão maldito. Não. Mano, olha a minha vida. Calma, calma. Aqui não tem nada de comer. Calma. Aqui não tem nada de comer. Nada. Tem alguma lata? Tem alguma lata? Vou ter que usar o kit médico. Tá, foi. Bom, agora que eu já me risquei tanto, eu tenho que dar um fim nesse tubarão pra conseguir minerar lá. Gente, eu consegui derrotar o tubarão. Aproveita, aproveita. Calma. Minera aqui. Eu consegui derrotar o tubarão. Aproveita, gente. É a nossa chance agora. Pegamos um lixo do mar. Mas por que a missão não foi concluída? Falta mais. Tá, vamos pular pra lá, aproveitar. Vai, pula pra cá. Onde será que tem mais lixo no mar pra gente limpar? Ali! Até agora nem um tubarão, né? Vamos limpar aquele outro lixo ali. Só falta um, mas cadê? Onde que tá o outro? Meu Deus do céu, onde que tá? Onde que tá? Eu não vejo aqui, mas eu não sei se eu tô enxergando alguma coisa ou não. Cara, eu tô vendo outro ali. Eu não sei se nasceu outro, mas eu tô vendo um aqui. Rápido, antes que venha tubarão. Já vai aparecer outros. Pega, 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 pega. Pega, por favor. Foi, foi, corre. Eu tô ficando sem ar. Ai. Oh, não. Cadê a jangada? Cadê a jangada? Tá aqui, tá aqui. Tá de noite, corre, corre. Deu tudo certo. Bom, por enquanto eu não sei o que isso faz, então vamos guardar a gente junto com os tesouros aqui. Deixa eu tomar uma aguinha aqui, né? O problema é que até agora a gente ainda não conseguiu nenhuma pepita de ferro. Bom, não me resta escolha fora dormir, então... Tá, beleza. Passou um tempo aqui considerável, né? Temos aqui as pepitas e tem até algumas outras coisas, mas depois a gente vê. Já fiz alguns pós também aqui, ó, pra gente poder fazer um pouco mais de argila daqui a pouco. Bom, como vocês perceberam, eu não consegui me conter. Eu tive que, né, fazer essas argilas. Conseguimos mais um balde de ferro. Legal. E batata. Caraca, por essa eu não esperava. Valeu a pena abrir a caixa, hein? Bom, de qualquer forma, faz aqui. Pronto, 8 ferros. Podemos fazer agora a malha de ferro. Com ela, quando a gente pegar os cascalhos e peneirar, vai vir coisas bem melhores do que vinha anteriormente. E muito em mais quantidade também. Na real, deixa eu ver uma coisa aqui. A única melhoria que eu posso fazer pra ela é diamante mesmo. Olha, levando em conta que não tenho muita utilidade pra diamantes, se eu tiver 8 diamantes, eu vou fazer essa melhoria sim. É, só tenho 2, não dá não. Enfim, de qualquer forma, agora eu vou fazer esses cascalhos aqui pra conseguir minérios. E agora que eu terminei os cascalhos, eu vou fazer uma coisa que eu não faço há um bom tempo. Bom, já que eu tenho um balde de ferro, eu vou guardar o balde de argila, não vejo porquê. Colocar pra esquentar aqui, né? Bom, e o que eu vou fazer aqui agora é uma coisa que há muito tempo a gente não faz. Na realidade, a gente nunca fez ainda aqui no Raft. Uma time-lapse. Vou cuidar da nossa rede de pesca, das outras seres, abrindo os itens e tudo mais, e separando, arrumar o que precisa ser arrumado e fazer todos os itens que a gente precisa. Vamos lá. Sim, isso é uma time-lapse de 30 minutos, deu simplesmente só fazendo minérios, esquentando argila e pescando peixes pra ter o que comer. Isso vai ajudar demais na nossa produção
progressão aqui, porque agora a gente vai poder fazer muitas coisas novas aqui no Raftcraft, que antes demoraria dias e episódios, e a gente vai poder fazer agora, quando a gente quiser, graças a esse esforço que a gente teve agora. Então, mano, muito da hora, e já vale o seu gostei. Ô, chuvinha boa, tem que fazer um coletor de água da chuva depois. Eu tava olhando aqui, olha, a gente tem um coletor de água da chuva pra fazer, e nem é tão complicado não, na real, dá pra fazer depois. Mas a gente ainda tem 3 copos d'água, então não precisa. Por sinal, temos recompensas. O que é isso aqui? Barra de ouro, experiência, e aqui uma fogueira. Pô, legal. Vamos guardar aqui por enquanto. Esse aqui é o baú das decorações estranhas, e esse daqui é o de minérios. Bom, desse tempo pra cá, eu juntei bastante areia e cascalho, como vocês viram. Então, vamos peneirar tudo aqui. Agora o rolê é que a gente tem que torcer demais pra gente conseguir as coisas que a gente precisa, que é basicamente, tá vendo esses 8 tipos de minérios? A gente precisa ter 20 de cada um deles. Então, digamos que isso é um processo um pouquinho mais complicado do que a gente achava. Por isso que eu peguei tanto cascalho antes de voltar e essa timelapse durou tanto. De qualquer forma, o que eu acho é, a gente vai conseguir, vai ter as plataformas e fazer a plantação mais pânico de todas. Eu acho que até esse aqui vai ser o episódio mais grande até agora. Tá, eu acho que tá. Tem muito cascalho e muita areia. Deixa eu fazer tudo e eu volto. Pera aí. Pronto, terminamos. Olha o tornadinho ali, ó, se formando ou se desfazendo. Bom, até desfazendo. Tornadinho, né? Coisa bárbara. Medo. De qualquer forma, a gente conseguiu. Temos todos os minérios. Deixa eu ter certeza aqui, né? Pera aí. Foi. Também foi. Deixa eu até guardar nesse baú aqui esses fragmentos de minério. Tá ocupando o maior espaço, né? Tá, eu acho que terminamos a missão agora, né? Todos os minérios foram, né? Foram. Tá, além de pegar uma comida maneira, experiência e as plataformas. Soul Turn Style Breakfast. Mano, é uma super comida. Cara, eu vou guardar aqui junto com os itens raros. Agora, vamos expandir a nossa jangada, porque a gente finalmente tem as plataformas. Meu Deus, demorou, mas foi, né? Se eu deixar assim, ainda consigo passar? Não, essa aqui eu vou ter que tirar. Pronto, ó. Tirando essas daqui, ó, já dá pra passar aqui de boas. Deixa eu pegar essa plataforma aqui de cerca, né? Vou colocar uma aqui. Mano, eu derrubei minha tocha lá embaixo. Tomara que ela suba. Aqui, ó. Peguei. Boa. Pegamos. Tá. Agora que tá tudo expandido aqui, obviamente não tá nem perto do que eu quero no total ainda. Mas já tá bem melhor. A gente vai poder começar a espalhar os vasos aqui pra fazer as plantações. Tô até pensando em expandir nossa jangada pra lá. Pô, ficou legal. Eu gostei. Vai dar um espaço bom pra gente mexer com as plantações também, né? Aos poucos, nossa jangada vai ficando como a gente sempre sonhou. Quer dizer, eu não sempre sonhei ficar perdido no mar, né? Mas vocês entenderam, né? Bom, pra fazer o vaso, é até que fácil. A gente coloca aqui, com uma terra aqui e um martelinho. A gente tem que fazer 30 vasos de cada. Temos 22 desses já. Tá fluindo. Meu Deus, quebrou a bancada de trabalho. Pronto. 28 e 30. Cadê? 30. Boa. A primeira parte já foi. O problema é que para pegar todas essas sementes legais, nós temos que fazer também os vasos brancos. Que até que é fácil, é só botar o corante aqui branco. Vou pegar uns carvões aqui e vamos colocar para esquentar essas argilas que a gente tem. Olha, lotou aqui. Pronto. Já esquentei as argilas aqui, fiz até mais do que precisava. E para nossa sorte, ao longo dessa jornada aqui nessa jangada, a gente conseguiu vários corantes brancos. Quer dizer, vários ossos, né? Mas a gente converteu eles em corante. Daí a gente transforma eles aqui, ó. Terracota branca. E pronto, temos 48. Agora a gente tem que transformar tudo nesses vasos brancos, porque a missão manda a gente fazer 30 de cada um. Mano, eu já quebrei 3 mesas de trabalho hoje. Estamos fazendo muita coisa mesmo, hein? E finalmente a última. Tcharam! Hora de plantar. Missão concluída. Vamos pegar a recompensa, que são várias coisas, ó. São muitas sementes pra gente plantar. Mano, isso vai dar muito bom. Tá, vamos fazer o seguinte. Vou fazer aqui, ó. Desse. Ah, que bonitinho. Desse. Aí vamos fazer mais uma linha agora. Eu sei que a gente tem 30, mas a gente nem tem tudo isso de semente. Então agora não tem o porquê fazer tantos. Ah, o coco não dá pra plantar? Ó, e temos uma muda de bananeira. Eu vou guardar ela aqui no cofre, pra depois a gente ver como funciona essa bananeira aqui. Mas olha, já temos algumas plantinhas. Essa chuva eu acho que vai ajudar no crescimento de tudo. Bom, deixa eu pegar alguns ossos aqui, olha. Vamos criar a farinha de osso. Com ela a gente vai poder fazer essas plantas crescer pra ter mais agora. Ué, mas só uma? Ah tá, ela continua plantada aqui. Olha que bonito. Mano, não tá tipo assim a plantação mais gigante do mundo, mas agora ela tá crescendo. Concluímos a nossa plantação, mano. Eu quero aprender a plantar árvore de bananeira e muito mais aqui. Por hoje já tá bom, mano. Já fizemos muitas missões e tem mais ainda pra fazer aqui, ó. Aí, ó, e pra plantar o coco e a banana eu vou precisar de um vaso maior. Mas amanhã a gente vê isso, até porque agora apareceu um tubarão, né? Então, tchau.